Sou um guerreiro da Era do Sol. E também um defensor dos céus da Era Galáctica. Perante aos céus, a humanidade parece insignificante. Mas os humanos são seres jovens, corajosos e cheios de esperança. Nossa jornada não possui fim. Nós venceremos novamente, desta vez em escala universal. Bilhões de estrelas nos céus já pereceram. Nós estamos rodeados pelas memórias do cosmo. Minha memória, como um humano, se encerrou no ano 3228 do calendário estelar primário. No primeiro ano da Era Galáctica, a humanidade se aventurou pelo espaço. O nosso mundo acabou de começar. As criações celestiais contemplam os céus. As criações humanas pensam na humanidade. Até mesmo um coração de aço pode ansiar pelo acalento do inverno. Cada partícula do espaço contém em si um abismo sem fim. No passado, nós já chegamos perto da aniquilação total. No silêncio do espaço-tempo, até mesmo a imortalidade se faz questionável. O amanhecer se foi. Através das cinzas, acharei minha casa. Alguns são destinados a se tornarem heróis, já outros a se tornarem pó. A humanidade será eterna. Ouça o suspiro do universo. Escrevendo a história do universo. Ordem! O abismo infinito! A tempestade eterna! A eternidade chegou! Estrelas incandescentes! Destino final! Uma nova era se aproxima! Não é a verdade que nos espera no fim do universo, mas sim o nosso amor verdadeiro. As definições de sabedoria e de humanidade foram redefinidas. As memórias escorrem pelas rachaduras dos anos mais sombrios. As memórias do passado são vistas como nada além de dados. As memórias que haviam nelas há muito se perderam. A humanidade vive a repetir seus erros. Quando a luz se torna tão forte ao ponto de cegar, apagá-la passa a ser uma dádiva para todos.